Fala galera, beleza? Eu sou o Guto Gabrielon e eu tô aqui para falar do curso de produção musical e home studio do Michel Marcos, produzido no MH Studio. Seguinte, para começar eu quero falar que os melhores timbres que eu tirei já de guitarra em gravação foram justamente gravando com o Michel no MH Studio. Ele tem muita experiência de conseguir realmente o timbre que o estilo precisa, né? Boas distorções, timbres, realmente coisas muito profissionais. Então, se você está procurando com quem aprender toda essa parte de trabalhar com plugins, dominar essa parte de VST, tirar um timbre legal, aprender a produzir as suas músicas, tal, de bandas, tudo mais, trabalhar com isso, eu indico você conhecer esse curso de produção musical e home studio do Michel Marcos, ok? Então, vale a pena investir. Espero que vocês tenham bons frutos aí a colher sobre esse curso, ok? Valeu, galera. Um grande abraço. Bons aprendizados. Até mais.